feliz aniversário, meu jacarezinho. Você já tem idade pra saber a verdade? Eu tenho um pai de uma cidade chamada Nova York. Essa aventura é sua. Eu quero mais, mais, mais. E confio no meu taco. E sei que um dia eu vou conseguir. O meu nome é Bert. O meu nome é Arlo Beauregard. Eu sou a Perlúcia. Esse é o Tony Tico Toco. É só Tony, mais tranquilo. Martelo chegou! É! E a Lia é a nossa motorista. A Lia? Fala. Você não tava dirigindo ônibus? Tava. Será que a gente devia colocar o cinto? Sim, sim. Vocês deviam sim. Vou fazer de tudo pra você chegar no seu pai são e salvo. Jacarezinho, parece que você fugiu do seu pântano. A gente tem um lugar bem seguro pra você ficar. Olha, nem vem tentar me agradar, não, tá, querido? Uou! Segurem! Eu tenho uma cidade pra explorar. Eu estou andando aqui! Eu estou andando aqui! Estou andando! Eu estou andando aqui! Eu arrisquei tudo pra vir aqui. Agora eu nem sei quem eu sou. Por causa de você, eu acho que diferente é a melhor coisa que alguém pode ser. Bert, é uma pedra de melhor amigo. Isso é uma concha, viu? Eu não acredito! Agora a gente pode ter duas pedras de melhores amigos! Eu adorei!